Muito bem, agora vamos conversar com ela, a Simone Oliveira, ela que chega trazendo aí as notícias das regiões Sul e Centro-Oeste de Minas. Olá, Simone, bom dia. Bom dia, Paulo. Bom dia, Edgar. Bom dia a todos. Começamos o nosso giro de notícias pelo Centro-Oeste de Minas. Em Divinópolis, a Polícia Militar foi informada que indivíduos estariam na rodovia MG-050 recebendo uma grande quantidade de drogas. Os militares encontraram 13 barras de maconha. Um homem de 36 anos foi preso por tráfico. O suspeito possui registros policiais por furto, associação criminosa, roubo, receptação e posse de arma de fogo. Em Itaúna, dois homens foram presos, suspeitos de tráfico de drogas, com 53 barras de maconha. De acordo com a Polícia Militar, durante a operação, próximo ao pedágio, um veículo Toyota Corolla, que seguia sentido Itaúna, foi abordado. Um dos suspeitos possuía passagens por tráfico de drogas, lesão corporal e porte ilegal de arma de fogo. E o segundo, de 26 anos, com ocorrências policiais por porte de drogas, por consumo pessoal e tráfico de drogas. Em Santo Antônio do Monte, um funcionário de 37 anos que trabalhava numa fazenda foi morto com golpes de enxadão. Um homem de 34 anos que trabalhava com a vítima é suspeito do crime. Segundo informações da Polícia Militar, a vítima já vinha discutindo e provocando o suspeito há algum tempo. Ainda, de acordo com a polícia, após o crime, o suspeito pediu que o patrão o levasse até Lagoa da Prata para se entregar à polícia. No entanto, chegando na cidade, ele fugiu. A polícia segue realizando buscas para encontrá-lo. Em Arcos, um homem de 53 anos foi agredido com um tijolo na cabeça. Segundo testemunhas, a agressão ocorreu após uma discussão por desavença financeira. A equipe hospitalar informou que a lesão causou traumatismo craniano, necessitando a transferência imediata da vítima para a cidade de Formiga. O suspeito fugiu logo em seguida e a polícia segue em rastreamento. Em Capitólio, a Polícia Militar prendeu um foragido da Justiça. Ele tinha mandado de prisão por homicídio ocorrido na cidade de Passos, por tráfico de drogas e associação ao tráfico. A polícia foi acionada a comparecer próximo à praia artificial, onde o foragido teria caído de uma motocicleta em alta velocidade. No entanto, os militares encontraram a moto, uma pistola .380, contendo um carregador com 11 munições e o foragido caído. Em Poço Fundo, no sul de Minas, a prefeitura confirmou que subiu para 26 o número de casos de sarna humana no município. Do total de casos, 21 foram confirmados em moradores da área urbana, 4 na região rural e um morador de outra cidade, mas que trabalha no município. Na semana passada, as aulas de todas as escolas da cidade já tinham sido suspensas depois que os primeiros casos foram confirmados em uma escola municipal. Em Campestre, motorista de um caminhão que transportava carga com 19.800 litros de café recém-apanhado a granel, tombou às margens da rodovia MGC-267. O condutor disse que perdeu o controle da direção ao passar com as rodas pelo acostamento. O motorista teve ferimentos leves. Simone Oliveira para o Jornal da Onda.